Fala galera, tudo bem? Meu nome é Davi Calisto, sou saxofonista. Muitos de vocês já me conhecem. Para quem não conhece, eu quero dizer que é um prazer conhecer vocês. E finalmente eu trago para vocês a tão aguardada Tiger Equilibrium. Se você pôde acompanhar pelas redes sociais alguns vídeos dela, meu grande amigo Danilo Maceiro também tem usado ela nos seus trabalhos. Ela é uma boquilha que vai te proporcionar aquele som maravilhoso, aquele som tão gostoso. Para quem gosta de uma vibe mais pop, mas com aquele brilho moderado, com aquele som bem gostoso, não aquele som estridente, aquele som magro, um som bem projetado, com toda a característica que essa boquilha pode proporcionar. Finalmente, ela está disponível para você que deseja alcançar esse tipo de timbre, para você que gosta ou você que ouviu se agradou do som. Ela é uma boquilha muito boa, que tem muito fácil emissão dos graves, médios, agudos, superagudos, também conhecido como sobreagudos. É uma boquilha que vai te proporcionar, indicada para saxofonistas que já tem já um certo tempo tocando, já tem um certo nível de estudo, de nível médio, nível avançado. Você que procura esse tipo de sonoridade, a Targo Equilibrium está aqui para oferecer esse tipo de sonoridade. E agora, antes de terminar esse vídeo, eu vou tocar mais alguns trechos de algumas músicas para vocês sentirem mais um pouquinho do timbre dela, tá bom? Fiquem ligados no nosso site www.boquilhastiger.com.br, nas nossas páginas no Facebook, a página da Boquilhas Tiger, a minha página da Vocalista Sax. E em breve teremos mais novidades das boquilhas, reviews, mais produtos e com certeza você vai alcançar. Só lembrando que todos os nossos produtos são de ótima qualidade, mas depende de você, depende da seriedade, do seu estudo, depende de você se dedicar a esse instrumento maravilhoso. Com a sua dedicação, com o seu esforço, e é claro, adquirindo uma boquilha Tiger, eu tenho certeza que você vai alcançar o resultado tão almejado por você. Falou, galera!